dia, seu Zezinho. Tudo bem com o senhor? Tudo jóia. Tá quente hoje, né? Esquentou, né? Tem feito frio. É. Eu acho que vai virar pra chuva, né? Tudo bom, bom dia. Senhor? Tudo bom bem, dia. Senhor. Graças beleza. A Deus. O cavalo já tá aqui esperando isso aqui. Já sabe que é a hora do rango dele. O que, que o senhor dá para esse, Zezinho? Aqui é milho, farelo e laminado. O laminado é o quê? O laminado é ração. Ração? É, ração para animal, meu, para cavalo. Meu. Especial para cavalo? Especial, é. Mas é assim, cavalo novo, cavalo velho, cavalo... É, tem ração para cavalo novo, tem para cavalo velho. Esse aqui já é para cavalo já maduro. Já. Maduro. Tá estranhando eu, né? Vem. Eu breguei o outro nesse aqui faz um mês. Ah, ele é novo com o senhor? É novo comigo. Eu tinha um pampa ajeitado. Mas era garanhão, então eu pagava baia pra ele, então isso aqui não precisa pagar baia. Aham. Uhum. Esse aí é pra deixar solto, né? Isso aqui é pra deixar solto. Ah, é, o outro era preso ali, né? Eu lembro. É, o outro ficava preso lá na baia. É complicado isso aí, garanhão, né? O outro é garanhão, esse já é castrado. Mas assim, pra montar, faz diferença ou não? Ah, não, faz de cavalo pra cavalo, né? Faz de cavalo pra cavalo, não, é. Mas por causa de ser garanhão. Não, por causa de ser garanhão, isso é. Não. Esse garanhão não tem problema. O problema do garanhão é que ele tem que ficar preso, não pode ficar solto em qualquer lugar, porque. É, vai que tem. Se tiver alguma égua, ele. Pula cerca, é. Se machuca, né? E o cavalo castrado já pode soltar no pasto sossegado. Seu Zezinho, o senhor vem todo dia? Todo dia. Todo dia o senhor dá uma comidinha pra ele? Todo dia de manhã eu venho aqui, trago a ração dele. Ele fica solto no pastinho, pastinho com esse tempo agora de seca. Tem pouco capim, tem né? Pouco, né? É, aí tem que dar um trato melhor, né? Ah, tem que dar uma ração forte pra ele, senão... Mesmo assim, esse cavalo aqui é paulista. Paulista não engorda muito. O que, que é paulista que você fala? Tem o manga larga mineiro, ah, né, tá. O marchador, uh-huh. E tem o manga larga paulista. O paulista ele é mais quente. Uh-huh. E é mais magro. E é mais finão, não fica roliço igual os outros, não. Sei. Então esse aí é o jeitão dele mesmo. Isso aqui é o jeitão dele mesmo, é. É a morfologia dele. Uh-huh. E o senhor ganhou pau a pau assim, não? Deve... Ganhei pau a pau. Eu até levei desvantagem, sabe? Porque o pampa para vender ele vale mais. Vale mais. Mas eu gosto de cavalo mais quente. Aham. Uhum. Então, para mim tá melhor esse aqui. Mas qual que é a vantagem do mais quente? Come menos também? Não. Não é isso. O mais quente é que você não precisa ficar batendo esporo, batendo chicote, né? Ah. Não precisa apanhar, você só dá uma chupada no beiço, o bicho... Você obedece mais obedece. Fácil. Ah, o bicho responde na hora. Ô, seu Zezinho, eu tô vendo que o senhor tá passando uma escova, né? Tô. O senhor passa isso todo dia ou é porque tá filmando hoje? Não, é todo dia. É todo dia? Todo dia eu dou uma escovada nele. Ah, por quê? Pra ver se não tá com bicho? É, pra ver se não tá com carrapato. E acostuma o bicho também, né? Vai amansando o bicho. Ah, tá. Porque ele tá mexendo com ele todo dia, ele fica ele vai ficando mais calmo. Mais calmo, né? Ele é um cavalo meio agitado. É, eu vi que ali pra entrar ele já não... É, mas hoje ele extraiu um pouco, mas normalmente eu abro e ele já entra. É porque eu tava aqui hoje, né? É, ele extraiu um pouco, mas mesmo assim ele veio. Mas quando ele não vem, daí tem que pegar. Mas ele vem todo dia, mas se não vier, tem que ir lá pegar. Tem que ir lá buscar. Tem. Quando ele não vier, acho que ele tá bem alimentado, não é não? Se ele não vier, é porque tá cheio. Tá cheio. E aqui como o pasto tá ruim, então não tem como é, tá hoje cheio. Ele vem. Não ele fica como... nesse piquete aqui? Fica nesse pastinho de bezerro aqui. Não é muito grande aqui, não né? Não é pequeno. É. Pequeno e já tem mais dois cavalos ali. Tem 20 e poucos bezerros que o Dito deixa todo dia. É, então né? Tá competindo, né? Ah, o bicho é demanda feia pelo capim. É. E nessa seca agora, né? Então, eu não sabia que braquiara não é uma comida boa para cavalo, né? Não é, o braquiara, o cavalo não gosta dele, não. O cavalo não. Só come do braquiara a semente.
A semente. A semente ele come. O broto também não come, não. O broto ele come se tiver com muita fome, né? Se não tiver outra coisa, né? Se não tiver outro jeito mesmo, mas é difícil. Não gosta não, come sem gostar. Agora, os outros capim comum aí, eles gostam. Mas é só o braquiário que eles refugam, não? É, mais é o braquiário. Mais é o braquiário. Mais é o braquiário. O braquiário eles não gostam, não. Mas os outros capim comem bem. Ah. Aqui, se não vigiar o cavalo comendo, a galinhada come vem, tudo. Né? Vem feio. É sem vergonha. Eu tenho que dar umas pedradas neles aí. Tinha uma outra coisa que você estava usando de metal ali, que é? Uma escova também? Como é que você chama aquilo? Ah, essa aqui é a raspadeira. Raspadeira? É. Isso aí serve pra quê? Isso aqui é a raspadeira. Isso aqui pega mais firme no pelo do cavalo. É pra, né? Mesma coisa? Pra mesma coisa. Uhum. Eu geralmente eu passo a escova, porque se eu passar a escova aqui na crina, arranca muito a crina. Ah. A raspadeira. Tá. Então aqui na crina eu uso a escova mais pra passar na crina. E a raspadeira, se tiver algum carrapato, já sai nela, tá vendo? Tá certo. Já é mais, pega mais firme. E aquela história que fala que carrapato dá mais impasto que tem égua? Sim, é verdade? É verdade. É onde tem égua, junta mais carrapato. Muito mais. O pessoal fala que é onde que ela mija, é isso mesmo? Será que é isso? É, a pessoa fala que não, carrapato não. Mas dizem que onde a égua mija não sai capim direito. Ah, tá. Onde a égua mija é danado. O capim é que fica ruim pra sair. Entendi. Mas sai também, né? Uhum. Demora mais. E agora uma pergunta prática. Quando o senhor pega carrapato, o senhor faz o quê? Eu ando sempre com um isqueirinho da Bic. É. Quando eu pego carrapato, porque o carrapato estrela, o senhor não consegue matar ele na unha. É, o estrela, mas e o porvinha, como o senhor faz? O porvinha, aquele é triste, viu? Aquele é triste. Aquele é igual o piolho de galinha. Pois é. Quando pega, não... é só tomando um banho pra tirar. Tem que tomar um banho, esfregar. Tem que tomar um banho bem, esfregar, né? Mesmo, porque o danado, ele é muito miúdo, né? É, diz que com sabão de coco ele não gosta também, né? Não, o sabão de coco é bom pra acabar com ele. Pra acabar, é. Né? Mas até tem hora que até você perceber, ele já tomou, né? Nossa senhora, esses dias eu peguei um piolho de galinha aqui, que é quase igual a ele. Mas o piolho de galinha não irrita, né? Não, não dá... Ih, mas começa a andar em você, ah, que ele nossa dá senhora, aquela impressão ixi, ruim só, fica, né? Você fica... Você fica incomodado. Incomodado. É, mas o carrapato, aquele porvinho, você não consegue não coçar, né? Não, aquele não tem jeito, ele tem que... Esse cavalo tá com uma alergiazinha, né? Aqui, então eu tô passando uma pomada nele, sabe? E ele é enjoado. Isso aí é no couro dele? É, tá vendo aqui? Ele já veio com esse... Isso aqui é alguma alergia, né? Ele enjoado pra mexer com isso, hein? O seu Zezinho, o senhor tem aquela expressão, né? A cavalo dado não se olha os dentes. Quer dizer, é negócio da idade, é isso? Isso, é, isso. E dá pra saber mesmo, olhando os dentes? Dá pra saber sim. Dá pra saber certinho ou dá pra saber mais ou menos? Dá pra saber bem aproximado. Bem certo? Aproximado, bem né? Bem aproximado. Não dá pra... Exato, é. Exatamente, não dá, mas dá pra saber bem. Se ele é novo, assim. Se é maduro, se é velho, dá. Dá pra saber, já fala assim, é mais ou menos 4, mais ou menos 7. Esse cavalo aqui, mais ou menos 7 anos. 7 anos. Segundo a pessoa que eu apanhei dele, ele vai fazer 7 anos agora em agosto. Uhum. Agora, o meu que eu larguei pra ele, eu tinha certeza, já sabia, porque o rapaz que criou ele já passou a data de nascimento dele. Uhum. Então agora, dia 1º de junho, agora... Ele fez 5 anos e meio. 5 anos e meio. O outro. Esse aqui vai fazer 7, segundo ele. Uhum. Mas olhando os dentes dele, dá pra mais ou menos calcular 7. Que é isso 7 mesmo. Pra 8 anos. É isso mesmo. É isso mesmo. E um cavalo, assim, vida útil dele, é mais ou menos até quanto, que idade? Ah, o cavalo, vida... Varia, né? Varia, porque a criação é igual a gente mesmo, né? Um vive mais, outro vive menos, tem mais saúde, outro tem menos, né? Uhum. Mas o cavalo, até com uns 15 anos, ainda culpa bem ainda. Mas depende da raça também, não? Depende da raça também, uhum. Depende da criação, o jeito de cuidar, né? Agora o burro não, o burro já vai até uns 20 e poucos anos, bom de cupar. O burro dura mais, então? O burro dura mais, o burro é mais forte, marvado. Então tem que valer mais o burro, ou não? Ah, geralmente ele vale mais, sim. Geralmente vale geralmente mais. Geralmente ele vale mais, sim. Principalmente hoje em dia, o que está valendo bem é mula. Por que isso? É, tá na moda a mula. Esse que, eu pensei nisso mesmo. É, a rapaziada quer andar de mula. Ele quer andar de mula, né? É. Na minha preferência, eu prefiro o cavalo. Cavalo. É.
O burro é mais enjoado, sabe? Tem dia que tá bom, tem dia que não tá. É danado, viu? Vai ver que é isso que a moçada gosta, né? Do desafio, né? É, a rapaziada gosta de uma mula boa. E aí vai mostrar, não, esse aqui eu dominei. É, e não, e ó, e uma mula boa dá gosto mesmo de andar nela, né? É. É muito bom de andar. Eu já prefiro um cavalo por causa do temperamento mesmo. Já tô mais de idade também. Uhum. Tem que tomar cuidado para não machucar. Tá, né? Certo. Mas mesmo assim, esse cavalo aqui é quente demais. Ele, na hora de montar, tem que tomar cuidado. Não é qualquer um que monta nele, não. Não. Ele fica virando roda e sapateia. Sei. Mas vai agradando muito. Mas aí quando você vai barganhar, só dá uma montada, dá uma volta, né? Dá uma volta quando eu apanhei ele mesmo. Eu já tinha visto esse cavalo numa cavalgada. Uhum. O rapaz. E gostei do cavalo. Aí falei para ele, gostei do seu cavalo. Ele falou assim, ah, nós faz uma breganha. Aí depois de uns dias eu fui na casa dele e deu certo o breganhão. Deu certo. Ontem eu estive lá na casa dele, aí eu vi o meu cavalo lá, ele viu o dele. Uh-huh. Aí tá contente com o cavalo. Tá contente, tá bom, né? É isso que importa, né? É isso que interessa, né? Seu Zezinho, o senhor falou da idade, né? Sim. Eu lembrei que eu vim aqui entrevistar o senhor, né? E aí, o senhor tem algumas tarefas mais que o senhor vai fazer aí? Que hora que nós vamos conversar? Ah, então, eu aqui eu tenho que ficar vigiando os cavalos comer até acabar de comer, senão a galinhada vem e come tudo. Aí depois, geralmente aqui, eu dou uma força pro meu amigo aí, o Sassá, que você entrevistou ele, né? Sim, sim. Geralmente eu ajudo ele aí. Tá bom. Dou uma força para ele, eu raspo o mangueiro, raspo, limpo o chiqueiro de porco. Dou uma ajudazinha para ele, depois eu vou embora. Certo. Eu sou aposentado já também, não faço mais nada mesmo, né? Uhum. E eu sou uma pessoa que não gosta de ficar parado. Sei. Sempre quando tem um servicinho, eu tô fazendo. O senhor tá com quantos anos? Tô com 68. Vou fazer 69 agora. 69. Agora em outubro. E o senhor mora aqui em São José dos Campos, na cidade mesmo? Moro aqui mesmo, em Santana, no bairro de Santana. Mas não consegue largar da roça, né? Ah, eu só não moro na roça porque a minha mulher não gosta de roça. Ela que não quer ir? Ela que não quer ir, porque senão eu já tava morando na roça há muito tempo. Se o senhor... Oi. Aposentei em 2004. Nossa, desde 2004? Desde 2004. Podia estar morando na roça já, mas mulher não gosta, né? E se o senhor tivesse que escolher uma aqui na região, né, um lugar para o senhor morar, o senhor queria morar onde? Ah, eu ia voltar para minha terra, São Francisco Xavier. Ah, o senhor ia voltar para São Francisco? Eu ia voltar. Uhum. Se eu tivesse uma chance de morar na roça, eu vou, é para lá que eu vou. Mas o senhor queria voltar para lá porque o senhor conhece as pessoas, conhece o lugar? É, porque eu fui criado praticamente lá, né? Eu saí de lá com 14 anos, mas eu nasci lá. Nasceu lá em São Francisco? Tem irmão lá, tem bastante amizade lá. Uhum. Que bairro? Conheço bem a região. Que bairro que o senhor nasceu lá? Nasci no bairro do Varjão. Onde que é isso? Lá perto da Lavra. Ah, lá pra trás. Ah, lá tá. Pra cima. Lá pra cima, é. É, lá tem o bairro do Varjão. Tem até hoje, ainda chamo Varjão mesmo. Você vê, faz 50 e poucos anos que eu saí de lá. Era estrada de terra, né? Lá era estrada de terra, não tinha luz elétrica. Quando você saiu, não tinha luz elétrica. Não tinha luz elétrica. Quando eu saí, já tinha luz elétrica, mas era com... Gerador. Gerador. É. Então ligava o gerador a hora que não escurecer. Quando era 10 horas da noite, desligava. Uhum. Aí escurecia tudo de novo. Legal. Aí, tempo bom. O senhor saiu com que idade de lá mesmo? Saí com 14 anos. 14 anos. 14 anos. Naturalmente veio trabalhar em fábrica aqui. Vim. Eu saí com 14 anos. Eu estudei no seminário de padre. Ah, o senhor saiu para estudar? Para estudar. Ah, então não foi para vir na fábrica? Não. Com 14 anos ainda não. Aí eu fui pro seminário, fiquei 2 anos no seminário, depois saí. Aí comecei a trabalhar nos comércios aqui, até depois entrei no Matarazzo. Tá certo. O primeiro emprego foi no Matarazzo. Mas e o seminário, era a sua mãe, que seu pai que queria, ou era o seu... Sim, praticamente foi a minha irmã que me criou, né? Uhum. Eu fiquei sem mãe com 2 anos. Ah, com 2 anos. Isso. Aí a minha irmã mais velha que me criou, ela que me colocou no seminário. Mas, mas você estava de acordo ou não? Não, estava de acordo sim, porque a gente que é na roça é pobre, que não pode pagar estudo, então o seminário na época era o mais barato, era seminário para estudar, né? Tá certo. Então foi para lá que eu fui. Uhum. Porque para pagar a escola até hoje é difícil, né? Mas o seminário vocês tinham que pagar alguma coisa? O seminário pagava por ano. Pagava. Ah, era pago? Era. O seminário pago. Era aquele que é hoje ali no... É onde que é o Colinas ali? Não. Ali era um seminário, hoje até acho que não é mais. Mas é lá que o senhor foi estudar, não? Não. Eu fui estudar em Santana de Sapucaí. Ah, tá. No seminário Nossa Senhora do Sion. Aham. Uhum. Fiquei lá 2 anos. 2 anos eu saí, morei em Mogi 2 anos,
Depois que eu vim pra cá. Depois você veio pra São José. É, eu tinha um irmão que morava em Mogi, aí fui morar com ele lá. Aí de lá eu vim pra cá e tô aqui até hoje. E se o senhor fosse lá voltar pra São Francisco, o que o senhor ia querer fazer lá? Ah, se eu mudasse pra São Francisco, eu ia comprar um terreninho lá e fazer uma horta, plantar alguma coisinha, só pra despesa mesmo, né? Uhum. Nada mais pra... Uma rocinha também, uma mandioca, uma abóbora? Ah, plantava mandioca, um milho, um feijão, uhum, né? Ainda tinha um chiqueirinho, engordar um porquinho, uhum, um frango. Isso aí a gente que foi criado na roça tem que mexer com isso mesmo, né? Mas a mulher sua, ela não é da roça ou ela... Não, ela não é da roça, ela é de Brasópolis. Uhum. Mas ela é da cidade e não gosta de roça. Não gosta de roça? Gosta. Uhum. Ela vai comigo passear às vezes, mas não fica não. Não. Tem que ir, voltar e vir embora. Ela quer voltar, ela não quer nem pousar na roça. Não quer. Ela é danada. Ela tem muito, muito medo de bicho. Ah, sei como é. É bem diferente o senhor, então. É, diferente. Tem um sangue bom pra pernilongo, sabe? Sim. Mas lá em São Francisco, o que que o pai e a mãe faziam, seu pai e mãe? Meu pai era lavrador, meu pai era carreiro, tropeiro, sabe? Meu pai tinha bastante tropa de burro, de carga. Mas ele tinha terra dele, não? Tinha. Meu pai era bem de vida. Aí depois, meu pai tinha bastante burro de cangaia, trazia capado para São José para vender. Levava sal, açúcar, óleo, essas coisas, né? Mas ele trazia tocado os capazes? Trazia tocado. Ele num cavalo montado e tocando a tropa. E meu pai tinha carreiro também, tinha carro de boi. Uhum. Que serviço que ele fazia? Qualquer um? Qualquer um. Puxava tora, puxava milho, puxava qualquer carga. Arava também? Arava a terra também. Aquele tempo quase que não arava a terra, seu Chico. Como que não? Porque a terra era muito forte, a terra era boa. Já era fácil de... Com enxadão assim já... Naquele tempo o senhor roçava o mato. Mas queimava também, né? Roçava, esperava secar, queimava e já plantava na terra daquele jeito mesmo. E nem arava. Não arava. Só fazia cova para botar semente. Só fazia cova. E não tinha adubo, não tinha nada. Não tinha agrotóxico, não tinha nada. O senhor acha que a terra era mais forte? Era muito mais forte. Até a terra, nossa, hoje em dia, se não adubar, se não arar, gradear, adubar bem, não dá nada. É. Ah, não dá. E assim, quantos irmãos que vocês eram? Somos 12. 12? 12 irmãos. Somos 6 homens, 3 homens e 9 mulheres. O senhor já é dos últimos, né? Porque eu sou caçula. Ah, você é o caçula. Até que já perdi 3 irmãos. Uhum. Já faleceu. E você falou que tem irmão seu que está lá em São Francisco ainda. Tenho, eu tenho um irmão lá, ele é fazendeiro lá. Como que é o nome dele? Júlio Teodoro. Eu me chamo ele de Julinho. É porque eu entrevistei o Zé Teodoro, não é irmão seu? Não, o Zé Teodoro não é irmão. É de outra não. Família. É de outro, é outro Teodoro. O Zé Teodoro deve ser de Santa Bárbara. É da Santa Bárbara, é. É outro Teodoro. É o Teodoro. Porque ele falou que o Zé Teodoro falou que o pai dele foi dos primeiros mineiros que chegaram lá em São Francisco e comprou terra. Aí foi chamando os outros. Sim, sim. O seu pai também veio meu de Minas? Meu pai também veio de Itajubá. Aí veio de Itajubá. Meu pai veio para São Francisco, ele era menino ainda. Uhum. Meu avô vendeu Itajubá, comprou em São Francisco, uhum, e mudou para São Francisco. Meu avô morreu com 80 anos, morreu de tétano. Ele pegou um bicho de porco no pé, não e curou. Meu pai tirou o bicho de porco e deu tétano. E tinha que amputar a perna, ele não deixou amputar, morreu com 80 anos. Ele não quis amputar? Não quis. E pediu para meu pai, não deixa amputar, cortar minha perna. Olha. Meu pai não deixou, ele morreu mesmo. Uhum. Mas esse Teodoro, então, é do seu sobrenome, não? Como é? É, meu sobrenome, até que o meu nome eu não levo Teodoro. Não. Porque eu levo o sobrenome da minha mãe, que é Batista. Lá também em São Francisco tem os Batista. Sei. Mas meu pai é José Teodoro Alves. Tá, mas não é parente desses outros. Não, é outro Teodoro. Esse Teodoro de Santa Bárbara são outros Teodoro. Uhum. E vieram de Minas também. Tá certo. Mas já é outro Teodoro. E o seu nome completo como é? É José Aparecido Batista Alves. E o senhor nasceu onde, seu Zezinho? Eu nasci em São Francisco, no Xavier, no Varjão. No Varjão. Isso. Ali o bairro chama Varjão mesmo. O bairro chama Varjão. E a data que o senhor nasceu? Nasci em 49, outubro de 49. Outubro de 49. 49. Tá, então, já que a gente está conversando, ainda tem mais comida aí pro cavalo? Tem, já tem bem ainda. Como que ele chama mesmo? Paraíso. Paraíso, é um nome bonito. É, ele... Ele já veio com esse nome? Já veio com esse nome e não quis mudar não, sabe? É bom que até atende, né? Já está mais acostumado, né? É. Se não se mudar, tem que esperar acostumar de novo, até acostumar. É. E ele já atende bem pelo Paraíso.
Então, seu Zezinho, o senhor estava falando que o pai era carreiro, tropeiro também, né? O pai era carreiro, tropeiro. Ei, meu pai, nossa senhora. Eu sempre comento com meus amigos que eu não valo 10% do que o meu pai valia. É, mas parece que o povo de antigamente era mais forte não, mesmo. Meu pai era sacudido, seu Chico. Meu pai, ele criava muito animal no sítio dele, né? E meu pai laçava um burro com 5, 6 anos, sozinho, arriava e montava. Hoje em dia, os animais que para amansar já vai cabreciando desde um ano e pouco já. Uhum. Naquele tempo, um cavalo que o senhor montava pulava até, até não aguentar mais. Se o peão fosse bom, não caísse. E meu pai era boia forte demais, nossa virgem. E o senhor começou a ajudar ele com que idade? Aí, como minha mãe morreu, eu fiquei com 2 anos. Eu fui criado na garupa dele, do cavalo dele. Ah, você foi criado junto com ele. Ah, para onde ele ia, levava eu com ele, sabe? Então você viu muita coisa por causa disso. Ah, nossa senhora, vi muita coisa. Meu pai gostava de uma cachaça, sabe? Ah. E bem, meio cachaceiro até mesmo. Acompanhava ele nos bares, então? Você... Ah, vivia nos bares junto com ele. Meu pai era até ferrar cavalo, ele ferrava. Uhum. Então chegava o final de semana, que eu morava, nessa época eu já morava aqui no bairro do Remédio. Sei, mais perto, para São José. Mais perto. E daí do Remédio tinha São Francisco mesmo, a cidadezinha lá, a gente chamava ela de Capela. Ah, chamava Capela. É, onde tinha os comércios, né? Uhum. Então chegava domingo, ele ia pra Capela para comprar os mantimentos que precisava em casa e ficava o dia inteiro lá ferrando cavalo pro povo, sabe? E ferrava de graça. Ferrava de graça. Não cobrava nada. O dia inteiro ajudando os outros. Mas ele ferrava com ferradura pronta já. Ele não fazia. Não. Lá já tinha, nos armazéns, tinha ferradura para vender. Tinha de diversos tamanhos, assim, mais ou menos. Tinha tudo tamanho. Ferradura para cavalo, para burro, que é diferente, você sabe, né? Olha lá. É, aí, ó. Olha lá, sem vergonha. Ah, se deixar, entra aí dentro aqui, entra 5, 6 aqui dentro. Não tem milho e farelo que chegue. E se a galinha cagar ele come? Ah, capaz de comer tudo misturado no meio, viu? Mas o bicho é danado, ele vai separando as coisas dele. Aham, uhum. É porque eu vi que tem bicho que não come, não. Tem bicho que não come. Não sei se vaca, não sei. Eu não sei, o cavalo também eu não sei se come, não, mas... Mas você nem deixa cagar, né? Não, eu nem deixo, não deixo nem entrar direito aqui, não. É. E se entrar, ele já faz uma bagunça danada. Ô, seu Zezinho, eu pergunto sempre da casa. Como que era a sua casa quando você cresceu? A casa que eu nasci era de assoalho de madeira. Ah, era? Era. E era de pau a pique, né? Uhum. Coberto com telha, mas era tudo de madeira. Tudo o resto de madeira. Até o assoalho. Agora, depois que a minha mãe adoeceu, eu nasci, depois de 1 ano, nasceu uma outra criança. Aí a minha mãe adoeceu. Aí meu pai levou ela para Santa Casa, São Paulo. Nossa, São Porque Paulo. Porque aqui em São José não tinha... Não tinha Santa Casa, não tinha nada. Tinha muito pouco recurso, né? E foi por isso que aí meu pai foi vendendo as coisas dele. Foi vendendo... Para tratar da sua tratar mãe? Para tratar da minha mãe. E ela não queria morrer, sabe? Ela falava, não, venda tudo, mas não quero morrer. Porque a minha mãe já é a segunda mulher do meu pai. Sei. Ele casou a primeira vez e teve 6 filhos. Uhum. A esposa morreu. Aí ele casou com a minha mãe, que já era viúva. Uhum. E a minha mãe tinha 3 filhas. Sei. Por isso que eu tenho 12 irmãos. Sei. Então eu tenho 6 irmãos por parte de pai. E 3 de mãe. 3 por parte de mãe. E depois nasceu mais eu e mais 2 irmãs. Uhum. Certo? Aí meu pai foi vendendo as coisas. Quando a minha mãe morreu, ele já não tinha mais nada. Ele já tinha vendido tudo? Tinha vendido tudo. Porque aquele tempo, se eu chegou, terra tinha pouco valor. Não era igual hoje. Aquele tempo nem tinha lote de 250 metros, que nem tem hoje. É verdade. Mas tem até meio lote de 125 metros. Tem. Aquele tempo não existia isso, não. Era muita terra e pouca gente, né? É agora verdade. É muita gente, tem bastante terra, mas é muita gente hoje. É, mas a terra está um valor absurdo, hoje, né? É um absurdo. Você vai comprar um terreno aí, custa 100 mil real. Ainda mais lá pro lado de São Francisco, né? E lá em São Francisco, fala a verdade, porque naquele tempo lá, terra lá era baratíssima. Tinha gente que parece que falava que trocava terra por vaca, assim. Trocava pedaço de terra por gado, sabe? Agora hoje, o que vale lá, né? Tá um absurdo o preço de terra lá. É todo lugar, todo lado, né? É, mas lá tá lá muito. Valorizou demais, lá valorizou demais. Não, nós estávamos falando da casa. Tinha banheiro? Não tinha banheiro, não. Banheiro na, na,
Na roça, o banheiro é no mato mesmo. É no mato, né? Antigamente era tudo no mato. É. Depois que o pessoal começou... Tinha gente que tinha banheiro em casa, né? Os mais abastados? Os mais abastados e os mais instruídos um pouco, né? Uhum. Meu pai era analfabeto. Seu pai era analfabeto? Analfabeto. Meu avô era analfabeto. E o senhor não estudou na roça? Foi estudar só no seminário? Não, eu estudei na roça. Estudei no grupo escolar São Francisco. Ah, é? Estudei. E aprendeu alguma coisa lá? Aprendi. Eu saí de lá com... O quarto ano antigo, né? Sei. Quarto ano antigo. Que a turma fala que vale mais que os outros adiantados hoje. Fala a verdade, senhor. Eu estudei no seminário 2 anos. Eu saí do seminário com nível de hoje, nível técnico. Sei. Olha pra você ver. Lá tinha, no seminário, aprendia coisa prática também? Aprendia tudo. No seminário o senhor aprende de tudo. Mas era pra ser padre também? Era pra ser padre. Uhum. Era pra ser padre. Até que eu não tinha vocação pra padre, não. Mas eu fui pra estudar. Ah, mas então tinha essa opção de só estudar, não precisava seguir. Ah, não, a gente tinha que mentir, né? Tinha que falar. Você quer ser padre? Quero. Quero. Senão não entrava lá, não. Senão nem ficava lá. Não, senão os padres não pegavam, não. Uhum. Só que só entrava quem queria ser padre. Certo. E não, entrou eu quando fui pro seminário, foi eu, um sobrinho meu, que é filho dessa irmã que me criou. Sei. E um primo, uhum, que é lá de São Francisco também. Foi os três, né? Nenhum dos três queria ser padre, não. Só fomos para estudar. Só para estudar mesmo. É. Mas se perguntar, se quer ser pai, quero. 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 Mas, e era difícil lá, não? As... A matéria? A matéria. A matéria é dificílimo, viu? É. Porque o padre... Eu acho que o padre é uma pessoa muito culta. Uhum. Né? Então, e era puxado, bem puxado. Tanto é que a pessoa que sai do seminário para terminar a faculdade aqui fora, o nível dele é muito alto. É bom. Muito bom. Mas o senhor gostava de estudar, não? Ah, gostava. Gostava? Gostava. Gostava. O senhor sabia que ia ser bom? Opa, Estudava porque sabia que precisava estudar, né? Sei. Mas criança, não, muito difícil não gostar de estudar, né? É, ainda mais era na roça ainda. Mas é que como era diferente e tal, talvez já tinha algum atrativo melhor lá, né? Mas eu quando era moleque, gostava muito de um estilingue, sabe? Sei. Então eu ia pra escola, já ia a pé com o estilingue, já ia dando umas... pedrado em passarinho, cobra, o que achasse. Cobra também? Cobra também, o que achasse era de estilingue. Mas você comia o passarinho, a cobra não? Não, cobra não, mas o passarinho a gente comia. Mas cobra pode comer, né? É, dizem que pode. Mas antigamente o pessoal tinha... Antigamente ninguém comia, nem sabia disso. É. Quem começou com essa história de comer cobra é japonês, de lá, né? E os japoneses são danados, eles comem... Come muita coisa que a gente não come. Muita coisa que a gente não come. É verdade, Eu ia perguntar um negócio lá do seminário. Vocês tinham que trabalhar no seminário? Tinha. No seminário você tem hora para levantar, uhum, ir para a missa, para tomar o café, para estudar, para trabalhar, para fazer. Cada um tem a sua ocupação no seminário. Então era interno? Era interno, morava lá. Morava lá. Morava lá. Por isso que a gente tinha que pagar também? Por isso que tinha que pagar, né? Uhum. Meu serviço, por exemplo, era não deixar faltar lenha, porque eu convivei lá da roça, né? Sei. Meu serviço era não deixar faltar lenha na cozinha. Ah, mas não tinha mais... Eu pensava que tinha mais gente da roça do que da cidade, ou não era assim? Não, tinha mais gente da cidade. Mais da cidade? O seminário que eu estudei é aqui em Santaninha de Sapucaí. Sei. Então dali de Santaninha mesmo tinha bastante. Tinha bastante gente Tinha de lá. São Bento, Paraíso. Uhum. Da onde tinha mais era daquela região. Daquela região mesmo. O meu serviço então era abastecer a cozinha. E aí eu tinha a cozinheira, que é a Dona Maria, uma negra fortuna, sabe? E ela gostava demais de mim, sabe? Então pra mim não faltava comida, não. Isso que eu ia falar. Quem tem acesso à cozinha, assim, fornecedor de lenha, deve ter umas regalias, né? Ah, tem as regalias. Eu tinha regalia lá, porque tem horário pra tudo, né? Uhum. Horário pra tomar café, pra almoçar, pra tomar café à tarde, pra Mas jantar. Quando você ia colocar a lenha lá... Ah, então, às vezes ela tava assando uns pão lá, fazia uns pão gostoso, sabe? É. E criança, como é que é, né? É, tem criança, boca pra tudo, né? Tem vontade de comer tudo. É. Ah, eu comia bem lá com ela. E tem alguma história que o senhor lembra lá do seminário, engraçada, assim, pra contar de... Sabe, uma vez a gente começou com uma história lá de perna de pau. Conhece perna de Conheço. Pau? Conheço. Vocês faziam de bambu, não? Fazia de bambu. Fazia de bambu. E cada um fazia a sua. Eu fiz uma muito alta. Sabe, eu fiz uma que para subir nela tinha que subir alguma coisa alta para poder sair andando nela. E aí tinha um rapazinho lá no seminário, ele não gostava de mim de jeito nenhum, sabe?
E ele pegou e quebrou a perna de pau minha, mas eu não percebi. Do jeito que não dá pra ver, não, né? Não dá pra ver bem. Então eu saí, terminamos a janta, geralmente à noite, que a gente ficava por lá no pátio à noite, sabe? A noite era livre. A noite era livre, né? Antes de dormir. Então eu cheguei, acabamos de jantar, jantava, já tinha que escovar o dente, sabe? Aí já fomos andar de perna de pau. Eu cheguei lá, subi no monte de lenha. Agora que eu saí com a perna de pau, ela dobrou, eu caí e quebrei o braço. Ai, ai, ai. Aí fui para Campos Jordão, lá para o serviço de Santa Aninha, tinha que ir em Campos Jordão para engessar. Uhum. Santa Aninha não tinha, você vê como é que era a situação antigamente, era difícil, viu? É. Aí fomos para Campos Jordão e a primeira vez que eu comi maçã na minha vida. Ah, é? Eu já tinha 12 anos. 12 anos. 12 para 13 anos. Nunca tinha visto maçã? Nunca tinha visto maçã. Porque São Francisco não tinha maçã, tinha pera, aquela pera. A pera dura, né? A pera dura, isso, a pera dura. É. Mas maçã não tinha. Aí eu comprei uma maçã em Campos do Jordão, fui comendo ela até Santa Aninha, não queria deixar acabar. Ah, você foi comendo devagarzinho? Olha que interessante. Para não acabar a marvada maçã, viu? O senhor falou de escovar os dentes. Sim. Quando você era criança na roça, usava escovar dente? Na roça não tinha escova, nada. Minha casa. Nem dedo, não passava nada? Passava o dedo a gente passava, o dedo passava? Você sabe que a gente lavava o dente com sabonete? Ah, é? Passava o dedo no sabonete e lavava o dente com sabonete. Mas sabonete ou sabão de cinza? É, sabão de pedra. Sabão de pedra, sabão, né? De pedra. Mas não era o de cinza, não. E fazia o de cinza também. Fazia também. Sabia. Mas geralmente a gente... Mas na boca ia passar, era o outro. Passava o outro. É. Mas você vê, depois, que uns 10 anos, aí que foi conhecer a escova. Uhum. Lá no seminário, tudo. Isso. Bom, a primeira botina que eu calcei, eu tinha 12 anos. Mas antes andava descalço, não? Descalço. Descalço. Andava descalço e... Aí, de novo, tá vendo? Ah. Ele vai entrar, quer ver? E... Ó. O bicho é danado, viu? Quer ver, ó? Vai lá, agora vai. Deixa ele entrar aí, pra ele filmar aí. Aí, agora ele assustou. O outro assustou. É. É, aquele tempo, a primeira botina, calça comprida, com 12 anos, só usava calça curta. Só usava curta? É, porque... Mas no frio? No frio, que nossa senhora, ele tocava a vaca de manhã cedo pra tirar leite. Descalço, que o pé ficava duro que nem uma pedra. Eu sei, o pessoal conta isso. Nossa senhora, quando a vaca mijava, você enfiava o pé embaixo para esquentar, esquentar um pouquinho. É verdade, ô, vida dura. E quando ficava doente, né? O que fazia? Tipo? Ah, ficar doente na roça é só com chá mesmo, remédio caseiro, né? Naquele tempo era remédio caseiro. Eu, uma vez eu fui na casa de um vizinho lá, o pessoal gostava muito de mim. Por causa de ter se criado sem mãe, uhum, é. Então o pessoal tinha muito dó de mim, sabe? É verdade. Porque as duas irmãs, da segunda mulher, a irmã legítima minha, cada irmã mais velha pegou uma, uhum, né? E eu fiquei com meu pai. Tá. Fiquei com meu pai, porque moleque só atrapalhava, né? Uhum. Então o pessoal gostava muito de mim. Uma vez eu fui passar uns dias na casa de um vizinho lá, e ele tinha um pomar muito abastado, sabe? Tinha de tudo. E eu comi muita fruta lá, maracujá, laranja, banana, abacate... E comi demais, e me fez mal, passei mal. Aí me levaram embora, sabe? Era só remédio caseiro, não tinha comprimido, não tinha nada disso, não. Não tinha, São Francisco não tinha nem farmácia. Nem farmácia, nem farmacêutico? Nem farmacêutico. Tinha que levar para Monteiro? Tinha que levar para Monteiro. Que era Buquira naquele era tempo. Era Buquira. É. Tinha que levar para Buquira. Buquira tinha lá um... Josué? Não era o Josué, não. Era o pai do Josué. O pai de Josué. Aí eu me esqueci o nome dele agora. Uhum. Ele era o farmacêutico Laraia. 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 Ah, tá. Seu Laraia, mas ele era um farmacêutico muito prático, sabe? Uhum. E ele entendia, tanto é que você vê o Josué, que ele, Josué era filho de criação dele. Sei. E o Josué aprendeu com ele, Josué aqui em Santana era turma, considerava ele como médico. É verdade. O meu pai, por exemplo, não gostava de ir no médico, gostava de ir no Josué. Porque o Josué ele usava muito remédio caseiro, muito, sabe? Igual o pai dele ensinou ele, né? Uhum. O seu Laraia ensinou ele... E é mais ou menos o tipo dos índios antigamente, né? É tudo com raiz. Mas e o senhor hoje, o senhor usa algum dessas coisas de antigamente? Algum remédio caseiro? Não? O remédio caseiro que eu uso hoje é hortelã, é marcelinha. Marcelinha usa pra quê? Marcelinha é pra fazer chá também. Mas pra que? Pra qualquer mal-estar que a turma tem, já vai um chá de hortelã, de marcelinha. Marcelinha. Pra dor de barriga, de folha de goiaba. Folha já de goiaba. Ouviu falar, né? Já.
o piracá. Piracá. Piracá para inchaço, né? Batida. Isso aí o pessoal conhece até hoje, né? Sim. Você sabe que o piracá em casa, quando a gente tinha alguma lesão, não é lesão externa, machucada. É batida, né? É só para batida. É. Então, o meu pai ele fazia o seguinte, ele pegava a folha do piracá, jogava numa panela e dava uma fervida nela, para depois botar no local. Certo? Ah, sei. Ela solta um óleozinho. Dá uma murchada, né? Dá uma murchada. É um santo remédio. Muito bom. Mas aí ele colocava um pano em volta, alguma coisa? Colocava, né, as folhas e põe um tipo de uma... Porque tempo não tinha faixa. Botava, enrolava com um pano, né? Certo, certo. Agora hoje mas já põe uma faixa, já tem esparadrapo. Já tem um monte de coisa. Tempo não tinha nada disso. E o povo nem sabe mais desses remédios, né? Muita gente não sabe. Os de hoje não sabem mais, né? Você sabe que antigamente, quando a gente cortava o dedo ou o pé, sabe o que, que a gente usava? Sabe, na cozinha, fogão de lenha, e junta aquele picumã na telha. Você já morou em roça, você sabe disso, né? Então aquele picumã, a gente pegava aquilo lá e punha no machucado para curar. Não sei se curava ou não, mas usava. Usava. Usava, o povo fala isso mesmo. Usava sim, nossa. Usava, né? Picumã. Você não viu nem irmão pequeno nascer, né? Nem da sua irmã nada? Não, não vi não. Para saber como que era o sistema. Olha, o sistema, vou falar uma coisa para o senhor que era engraçado antigamente, é que quando, isso é muita criança nasceu quando era pequeno, né? Já era moleque. Ah, então você ficou sabendo, né? Fiquei, não, e tinha uma, quando nascia uma criança, a mulher ficava de resguardo, né? É, não sei quantos dias, acho que mais de uma semana, só tomando caldinho de galinha, né? E a gente, para ver essa criança, para entrar no quarto para ver essa criança, você tinha que subir no fogão de lenha, ficar dando umas voltas assim com o fogo aceso, para dar uma sapecada. Aí depois entrar no quarto. E você vê que tem lógica, né? Porque se tiver alguma bactéria, aquele calor ali mata, né? Uhum. E a gente tinha que entrar, subir no fogão de lenha e ficar dando umas voltas assim, ó. Mas peraí, a criança conseguia subir, o adulto fazia isso também? O adulto não fazia isso, não. Não? Não, só não, só a criança. Eu não sei, porque o adulto mesmo, para vir entrar no quarto, era um pouco que entrava, mas era a mulher que estava cuidando mesmo. Sei, diz que não ficava todo mundo, era 7 dias. 7 dias, não ficava todo mundo, entra e sai, não. É, não, antigamente, né? Era resguardo mesmo. Uhum. Então você tinha que dar quantas voltas, você falou? Ah, ficava várias voltas. Várias voltas ali. Várias voltas ali para sacar. Com a boca aberta do fogo ali. Com o fogo bem aceso ainda. Bem aceso. Bastante lavareda. Olha que interessante. É interessante. Essa aí eu não conhecia, não. E tem lógica, né? Porque você vê que a temperatura deve matar algumas bactérias que você tem no corpo, né? Alguma coisa, talvez. Alguma coisa diminui um pouco. É verdade. É. E o senhor lembra de ter visto quando entrava no quarto? O senhor entrou em um quarto que tinha criança? Sim. A tesoura e o rosário assim pendurado na parede, né? Ah, sempre. O senhor sempre lembra disso? Lembro, lembro. Rosário, então, nem se fale, né? Isso é muito católico. O rosário sempre penduradinho na cabeceira da cama. Aham. Uhum. Mas disse que colocava, espetava a tesoura e pendurava o rosário, que era por causa de bruxa, lobisomem. Diz que era isso, mas então não. Olha, é... O meu pai contava muita história de assombração, sabe? Ah, seu pai contava? Contava. Mas o senhor lembra alguma? Ah, o meu pai contava uma história de uma assombração que acabou como... Era muito rico e não tinha família, era só ele. E disse que ele enterrou o dinheiro dele, sabe? Não sei se você conhece, já ouviu falar em canastra. Sim. Canastra é de couro. De couro. Né? Dentro de uma canastra? Ele encheu 3 canastras de moeda de ouro e enterrou na casa. E quando ele ficou doente, de medo da turma roubar ele, né? Que estava muito doente. E ele morreu. Morreu, ficou aquelas canastras lá. Aí a casa ficou assombrada, ninguém entrava naquela casa. Nossa, chegava de noite, chegasse, mas o povo não sabia disso, né? O povo não desconfiava de alguma onde ele tinha posto o dinheiro dele, porque tinha dinheiro. Mas não sabia que tinha enterrado. Aí a casa ficou assombrada, ninguém entrava na casa à noite. Se chegasse gente para entrar, começava um barulhão dentro da casa que a pessoa saia correndo. Mas essa casa existia ou era a história isso aí? Não, existia, era a casa do homem, onde era o sítio, a fazenda dele. E seu pai apontava a casa, mostrava? Meu pai conhecia a casa. Uhum. Aí um dia a alma dessa pessoa apareceu para um caboclo que era muito corajoso. E o caboclo era muito corajoso, então a alma apareceu para ele por ele ser corajoso. Uhum. E falou para ele, falou assim, ó... Eu tenho um dinheiro enterrado assim, assim, assim. Você tem coragem de ir lá e desenterrar, você fica com tudo para você. Porque enquanto não entregar esse dinheiro, eu não libero a minha alma para ir para o céu. Entendeu?
Aí eu disse que esse caboclo topou, falou, não, vamos lá. Aí foi lá, ele mostrou o lugar, esse caboclo cavocou o chão, desenterrou o dinheiro, tirou o dinheiro, levou tudo para ele e desse dia em diante não era mais assombrada a casa. Olha que interessante. Desse dia em diante, qualquer um podia chegar e entrar, sabe? Uhum. E meu pai contava muita história. Ele contava no bar ou contava para vocês em casa? Contava para nós em casa. Em casa. Contava em casa para nós. Porque na roça, sabe como é que é? Não tem o que fazer, né? À noite não. À noite não tinha o que fazer. Depois de muito tempo, aí compraram um radinho em casa para escutar a moda de viola. Mas antes nem isso não tinha. Você tem uma base em São Francisco em 58. Eu tinha 9 anos, porque eu nasci em 49. Em 58 foi a Copa do Mundo, quando o Brasil foi campeão. Na Suécia. Né? Na Suécia. E em São Francisco só tinha um rádio. Então, imagino. No dia de jogo juntava todo mundo lá e sentava na frente do bar que tinha o rádio, sentava no chão lá na rua para ficar, para ouvir o jogo. Olha pra você ver que interessante, né? Nossa. Eu lembro até que quando eu, moleque não ligava muito para isso, né? Na roça, moleque de roça não ligava muito para futebol, não. Não? Não. Eu, por exemplo, fui começar a torcer depois que entrei no seminário. Sei. Aí virei São Paulino. Ah. Mas antes eu não estava nem aí para futebol. Eu e o meu irmão mais velho, eu via aqueles... A gente estava brincando para a rua lá, os adultos tudo sentados lá, ouvindo. Não queria nem que a gente chegasse perto para fazer barulho. Para não atrapalhar, né? Para não atrapalhar. Devia ser um som ruim para burro, nossa, né? Nossa senhora, aquelas antenas, dois bambuzão, um fincado lá, outro aqui, aquele fio lá em cima. É. Não podia relar naquele bambu, nossa. E era de pilha o rádio? O rádio de pilha. De pilha. Rádio de pilha. Naquele tempo era só de pilha, né? Não tinha jeito. Eu lembro de ter visto uma foto de São Francisco de antigamente, ali no centro, ali na Praça da Matriz, todo mundo vestido de branco e de chapéu. Sim. As roupas eram brancas naquele tempo? Ah, usava muita roupa branca, né? Branca. Será que era feita de saco? O que que era? Não, era feita de brim. De brim? De brim, mas não era de saco. Não. Mas agora, era um brim claro, então? É um brim claro. Um brim branco mesmo. Mas você sabe que a gente que era moleque, só usava roupa de saco, né? De saco, né? Porque aquele saco de açúcar, por exemplo... É bom, né? É um pano bom. É. Então a gente usava muita roupa daquilo. É, tinha que ser forte pra segurar o açúcar ali, né? Tinha. Olha o trem passando lá. Olha lá. Um dia que ele passa, esse dia eu contei 56 vagão. É grande esse trem, né? O governo não devia ter desativado esse... Não é? Esse meio de transporte, né? Não. Todo dia já traz a carretinha com um adubo. É bom, né? Aí já vai espalhando na capineira. Aproveitar que tá seco também, né? Aproveitar que tá seco também. Antigamente não precisava disso, Francisco. Não precisava adubo. Não precisava de trazer adubo, assim. A terra era muito boa. Terra forte, né? Aí o povo vai usando a terra, usa meio demais. Porque antigamente o povo fazia duas lavouras num lugar. Deixava descansar. Deixava descansar e mudava para outro espaço. Agora hoje o pessoal fica batendo naquela mesma terrinha a vida inteira. Você vê aqui nessa vargem aqui para trás da igreja ali, onde planta alface, ali verduras. Sei. Há quantos anos eles estão ali? Não pois muda, é. Não sai. Tem que repor, né? Tem que ter adubo mesmo, calcário, tem que ter de agrotóxico, então nem se fala, né? Não, esse aí... Melhor nem hoje, falar, viu? Hoje, se não tiver isso aí, eu não tenho que sair. Eu ia perguntar justamente isso, se não espalhava depois o adubo. Ah, espalha sim, tem que espalhar. Tem que espalhar, né? Até que se ele ficar num lugar só, ele mata o que tiver por baixo. Pois é.
capivara acaba com o capim tudo. Capivara come esse capim? Capivara come um pouco e derruba muito. Ah, derruba. Nossa. E nem come também. Come também. Mas onde que tem rastro dela aqui? Não tem aqui não. Aqui não tá tendo não, mas é por mais pela beirada. Beira do rio. Isso. É, o bicho precisa comer também, né? Ah, não tem jeito, né? É. Não vai morrer de fome com o alimento na mão, né? E não pode caçar agora também, já piora, né? Piora mais, amigo. Olha o tamanho que tá o capim, assim. Tá muito alto já, né? Já passou um pouco, né? Já tá. Bem passado. Bem passado, né? O bom dele é bem verdinho, mas tem que aproveitar, né? E não, isso aí quando o senhor pega assim no braço, não dá jossar? Ixi, mãe, mas, dá. Como dá? Mas a turma usa manga comprida, senhor? Usa manga comprida. Ué, por que... O certo é manga comprida. Por que que o senhor não trouxe a camisa? Então, devia ter trazido. Ontem eu trouxe. É. Anteontem, a outra vez. Então, isso que eu ia perguntar pro senhor, como é que é essa força aí? É troca de serviço, é uma mão lava a outra? É, uma mão lava a outra, porque às vezes também eu preciso aplicar uma vitamina no cavalo. Ele ajuda? Ele já faz pra mim, sabe? Porque tem bastante prática nisso aí. Uhum. Pra aplicar uma vitamina na veia. Sei. Aí ele faz pra mim. Mas na maioria das vezes eu faço porque eu quero muito bem ele, sabe? Sim. Mas o senhor paga pra ele pra ter o cavalo aqui no pasto, não? Não, eu pagava pra ele quando eu tinha outro garanhão na baia. Ah, e agora? Ah, agora, na baia, né? É. Agora o pasto eu pago pro tio dele ali, pro Dito. Ah, é, o pasto é do Dito, do tio. O pasto é do Dito. Aham. O Dito é muito bom de lidar com ele, senhor. É, eu estive conversando com ele hoje de manhã, eu gostei do jeito dele. Ah, ele não... É gente boa. Simplão, né? Simplão, é. Simplão e prestativo. Trabalhador, gandanado, viu? Homem trabalhador, não precisa mais não. Pra mim já fez a independência financeira dele. Pois é, né? Mas eu fico pensando assim, a gente não precisa por causa de dinheiro. Mas e o corpo nosso, ele precisa estar em movimento, né? Precisa, e outra coisa, acostuma também. O pessoal costuma trabalhar e não consegue ficar parado, não. É, mas e os que resolvem sentar na poltrona e depois eles ficam doentes, né? Fica, porque... É o que eu tenho visto. Ah, não pode não. Eu costumo trabalhar, como dizia meu pai, não mata ninguém. Judia um pouco pro caboclo, né? Mas matar não mata. Matar não mata. Não, mas faz bem. A gente tá falando assim, mas faz bem. Eu sei disso, porque quando eu trabalho assim com o corpo, eu durmo melhor. Ah, chega tarde, tá cansado, tá cansado, come bem, é. Né? Come bem, dorme bem. É verdade. E esse esterco vai pra carretinha agora? Amanhã já leva pra capineira. Amanhã já leva pra capineira. Esse aqui, pra hoje em dia, sem isso aqui não dá nada. Esse terra é muito fraco, senhor. Antigamente essas vales do Paraíba era tudo arroz. O senhor lembra? Eu lembro de um pouco. De um pouco, mas hoje ainda tem, né? Ainda tem um pouco, ainda é. Ainda tem um pouco, tem gente que ainda vive, cultiva o arroz lá de Caçapava, de Pinda, né? Tem bastante. Mas antigamente aqui nesse banhado aí era tudo arroz. Tem uma história, Zé Francisco, que dizem que embaixo do banhado aí, atrás da igreja ali, diz que tem um túnel ali. Passa por baixo do Paraíba. Que o pessoal usava antigamente para levar o ouro. Já ouvi falar dessa história. Eu também ouvi falar essa história. Não tem, não sei. Mas diz que é onde tem. Tem, eu já ouvi falar de criança que brincava nesses túneis aí. Já ouvi falar também. Meu pai contou que uma vez ele tinha um... Ele vinha muito em São Francisco quando ele morava na Lavra.
E vinha a cavalo e ficava bebendo cachaça, conversando com o povo. E ia embora de noite, né? E aí todo mundo falava pra ele, ô Zequinha. Meu pai era José Teodoro, mas o apelido dele era Zequinha Teodoro. Aham. Uhum. Falei, Zequinha, você não tem medo de passar naquela porteira? Tinha uma porteira que disse que era assombrada, sabe? Ele falava assim, ah, mas disse que a assombração lá só aparece meia-noite. E eu passo lá antes um pouco. Aí a turma falou assim, ah, mas então sempre que você é medroso, né? Eu falei, não, hoje. Aí meu pai era meio, era corajoso, sabe? E meio gostava de aparecer também, né? Uhum. Aí ele falou assim, ah, hoje eu vou beber pinga aqui até umas 11h30, vou passar lá meia-noite pra ver se eu encontro esse marvado. Aí saiu de lá umas 11h30 e foi embora a cavalo. Quando ele chegou na porteira, disse que apareceu um vulto preto, encostado no batente da porteira, assim, do lado de cima, no morrinho, assim. Ele disse que tinha um revólver Schmidt West, aniquilado. Diz que ele arrancou do revólver. Quando ele levou o revólver, o caboclo gritou lá. Falou, não, não atira não, Zequinha, que é eu. É os caboclos que foram lá para... Armaram para ele, armaram, né? Armaram para ele. Ah, acabou quando viu ele. E ele que contava isso, né? Eu não vi. Não, mas de certo ele já tava esperando isso, viu? Então, eu não sei se é mentira dele ou se é verdade, mas... Ele falou que a hora que ele levou o revólver para atirar, o caboclo gritou. Não atira não, Zequinha, sou eu que tô aqui. Eu vim aqui pra brincar com você e tal, sabe? Ele falou assim, é brincar, vocês estavam querendo botar eu à prova, ver se eu tinha medo. Mas ele disse que não tinha medo não, sabe? E eu só nunca vi assombração também? Não. Nada? Já, não, ver assim, eu não vi, mas... Uma vez eu fui levar uma vacada com meu irmão pra Lavra, aí esse tempo nós já tava morando no Remédio. Eu tinha uns 8 anos. Fui com meu irmão ajudar ele a levar umas vacas, sabe? Aí quando deixamos as vacas lá na lava, voltamos a cavalo, eu num cavalo e ele no outro. Aí ele falou pra mim, agora você vai embora e leva o meu cavalo, que eu vou ficar aqui na capela. Chamava de capela, São Francisco. Sim, São Francisco, né? Aí ele ficou e eu vim, sabe? Eu vim com medo. E quando, no caminho, de noite, no escuro, entrou um bicho no mato, deve ser cachorro, algum bicho, entrou no mato e foi acompanhando. Mas eu passei um medo. Ah, mas foi acompanhando pelo mato? Foi acompanhando ele pro mato e eu pra estrada. Mas bicho faz isso de acompanhar? Ah, eu não sei. Eu achava que era assombração, né? É, nunca vi bicho acompanhar assim, não. Aquilo pra mim já era assombração. Eu cheguei arrepiado em casa. Chegava em casa, tirava o arreio dos cavalos, soltava os cavalos pro outro lado da estrada. A minha casa era na beira da estrada, a casa da minha irmã, né, que eu morava com ela. Aí soltava o cavalo, só tirava o cabelo e já saía correndo pra dentro. É medo, viu? É, o medo. Uma vez eu fui, a minha irmã mandou ir na casa de um vizinho buscar jabuticaba, na lata. E eu fui. Ela falou assim, ó, mas você volta logo porque para não escurecer, senão você fica com medo. Tá bom. E aquele tempo lá não tinha estrada, né? Era um triinho assim pro meio do pasto, né? E eu cheguei lá, o homem tinha bastante criançada, e eu levei brincar. E apanhamos ela lá de jabuticaba, deixei ela no canto e fomos brincar. E quando eu vi, tava escurecendo já. Aí eu botei ela nas costas e... Perna para quem tem. Mas chegou no caminho, eu tinha a impressão que tinha uma assombração, pensando na assombração, estava acompanhando, eu sabia, eu fui aumentando o passo. Quando eu vi, eu estava correndo. Eu dei um trupicão, derrubei tudo lá de jabuticaba para a estrada, o caminho para o triinho, né? Aí eu catei um pouco e o resto. É o medo. O nome do dinheiro tá aí, viu? Ah, é? Aí, chegou o homem do dinheiro. Ah. Aí tem, viu, seu professor? Tem. Aí tem e é quietinho, sabe? Não fala nada. Tá escondido no meio do capim, né? É, aí não entra nada. Coitado meu, Chico. Coitado meu. Tô muito saúde, graças a Deus. Então, isso é o grande tesouro, né? Na verdade, a gente tem que dar valor na saúde, né? Porque... Porque o dinheiro, nesse mundo aqui, o que manda é o dinheiro, né? Corta agora, gente. 9h30. Vai levar mais pra lá ou não? Não, pode estar no cantinho, gente, por favor. Isso aqui já é pros cavalos. Isso aí é pros cavalos. É, pros cavalos que ficam na baia. Dele também é uma rotina, todo dia a mesma coisa, né? Ah, eu acho que eu não aguentava não. É? Eu gosto de variar. Cada dia diferente.
pessoa diferente, lugar diferente. Você sabe que eu trabalhei uns tempos com um caminhão de frete. É uma vida boa, viu? Mas frete é bom, porque cada dia vai para um canto, cada né? Cada dia para um canto, gente diferente, lugar diferente. É, carga diferente. Carga diferente. E varia o serviço, não cansa muito, né? Pois é. Porque o mesmo serviço todo dia é triste, viu? Eu não sou muito fã, não. Não. Mas ele também aqui varia bem, viu? Ele faz o que normal todo dia, ele faz frete também, né? Ah, ele faz frete, é verdade, é. Ele faz bastante frete, ele é muito conhecido. E agora, seu Zezinho, que é o que é, ó, que você costuma fazer? Sabe? Agora eu encerrei meu serviço aqui. Encerrou? Encerrei, agora é só lavar a mão e ir pra casa. Só que eu não vou deixar você ir pra casa, não. É. eu quero fazer mais umas perguntinhas pra você. Pode fazer. Eu fiquei sabendo que o senhor faz uma segunda voz também, né? Ah, não, eu cantava muito, sabe? É. Cantava bastante. Mas depois que eu peguei hepatite, tomei muito remédio, fiquei muito esquecido. Aí eu parei. Esquecido? Esquecido. Ah, fiquei esquecido demais. É mesmo? Esqueci as letras de moda, tudo, que sabia, sabe? Bom, o Sassá tá. O Baco tá hoje aí? Ele trouxe o violão dele. Ah, sim. Que, pelo menos uma. Pelo menos uma e canta, sim. É, uma só deve Mas saber. Ele não foi embora ainda? Não, ele foi fazer um serviço, depois ele volta aí. Ah, eu acho que ele foi fazer uma ligação de luz aí pro Sassá. É, ele foi, saiu. Ele deve ter buscado o material. O Baco é muito bom, seu Chico. O caboclo bom, tá ali, inteligente. É meu vizinho, ele mora na frente da minha casa. Ah, é? Meu vizinho, prestativo, ajuda eu pra caramba, o que eu preciso, vá. Mas se o senhor tratar as coisas aqui, ele é um tratante de manjeira. É difícil ele chegar na hora certa, viu? Por isso que eu falo pro senhor, se ele falou... Eu vou botar uma água aqui também. Vai lá, vai lá. Se ele falou que volta, ele vai voltar, mas a hora eu não sei não. Ah, pode ser outro dia também, né? Pode ser de tarde. Ô Sassá, o Baco já fugiu, já? Não, ele foi buscar um pão pra nós tomar café. Ah, eu falei? Ah, então ele gosta. Não, eu acho que ele gosta de uma câmera, viu? Seu Zezinho. Gosta. O Baco. Gosta. E por gosta. Isso, o seu Zezinho falou, ah, eu acho que ele já foi embora. O carro dele não tá aí? Não foi nada. Vou buscar pão. Foi. Então já que ele vem, seu filho, eu vou botar uma água pra encher isso aí. Então vai. Comprei uma mata virgem do coronel Venturira. Fiz um rancho de barrote, amarrei com cipó cambira. Fiz na beira da lagoa, só para pescar traíra. Eu não me incomodo que me chamem de caipira. No lugar canta, muita gente admira. Canoa fiz de paineira, varejão de Guaiuvira. A poita pesa uma roupa, dois anos de sucupira. Se joga a tarapa na água, sozinho o homem não tira. Puxo o ar e jogo a flecha, lá no barranco revira. Eu sou grande pescador, também gosto de catira. Quando entro num pagode, não tem quem não se admira. Quando o repique da viola, gostei de um povo delira. Já a tristeza está na festa, eu chego, ela se retira. Bato palma e bato pé, até a moça suspira. Muita gente não conhece o cantar da coroeira, nem sabe o gosto que tem a pinga com sucupira. Morando lá na cidade, não sinto igual em Cambuquira.
caipira. Pode até ficar de fogo, que ele não conta mentira. Melhorou um pouquinho, né? Tem que ensaiar, né, João? Agora já saiu. Não, saiu bonito. Saiu já ameaçando de ensaiar uma milhão de vezes, né? Um monte de vezes, né? Nunca deu certo. E nós moramos na frente um do outro, hein? E vem encontrar aqui, né? É. Ô, seu Zezinho, você tá querendo ir embora? Pô, vai. Então, o Baco, vou liberar o seu Zezinho. Vou encerrar a entrevista com ele. Eu só queria perguntar a última coisa. Ah, posso sentar aqui? Legal. Legal, fica melhor. Seu Zezinho, tem, o senhor mesmo quer morar na roça, né? Eu quero morar na roça. E hoje tem muita gente que tá querendo ir pra roça, né? Tem. Assim, tantos que já moraram e como outros que percebem que na roça tem melhor qualidade de vida, né? Com certeza. É a pergunta que eu faço sempre para as pessoas. A roça é viável economicamente? Dá para sobreviver na roça? Se a pessoa tiver as manhas, dá. Agora, se tiver acostumado na cidade, não sobrevive na roça, não. Não. Não, porque na roça o batente é dureza. Tem que ter um pouco de conhecimento de lavoura, né? Para plantar, para colher, para criar um porco, uma galinha. Uhum. Então, a pessoa que já é da roça, ele tem esse meio. Ele consegue sobreviver, sim. E se não for bom economicamente, para a saúde é um alívio. Pelo menos para sobrevivência dá para tirar. Dá para tirar para sobreviver. Aham, legal. Seu Zezinho, você quer falar alguma coisa ou vamos encerrar aqui? Não, podemos encerrar. Um abraço para todo mundo que entrar aí e ouvir a nossa conversa. Legal, obrigado então, seu Zezinho. Nada. Até a próxima, né? Porque até eu, a próxima, se eu Deus queria quiser. Perguntar mais umas coisinhas para o senhor está querendo fazer compra por causa da greve, né? Eu tô com medo da greve. Tem que comprar antes, porque na fila eu não entro. Tá bom. Ajuda, obrigado. É. Alô, seu Chico. Tchau, até tchau. A próxima. Fico obrigado, bem. Viu? Bota sempre no rancho do Sassá. Eu tinha esquecido também que o senhor não falou. Tem que pegar um leite aqui para levar, seu Chico. Ah, é? Com a freguesa da Carol. Legal. Oi? Ela é minha vizinha lá, então eu levo o leite para ela. Então vamos filmar isso aí também.